essa galinha não precisa gordura, não precisa óleo, não precisa tu colocar nada. Sabe por quê? Olha, galinha de capoeira, capoeira de verdade. Olha o que é que ela tem na capa dela. Essa gordurinha aqui, ó. Tem essa gordurinha aqui que, olha, deixa eu te dizer. Assim, ó. Tu sabe, na parte de baixo, na parte de trás da galinha. Pega essa gordurinha, pegou a panelinha aqui, tu já coloca a gordura. A gordura vai derreter, vai virar isso aqui, ó. É isso aqui mesmo, ó. Olha, essa banhazinha aqui é só a gordura. Aí tu vem aqui, ó. Já começa com ela, minha gente. Já começa com ela. Aí, ó, depois que tu colocar ela, tu vai colocar aqui, ó, os pedacinhos do frango, tá? Galinha aqui de capoeira cortadinha, gente, olha. Olha que coisa linda. Asinha, pescoço, já tem tudinho aqui, ó. Comadre, comadre, essa galinha deu o que falar, não foi, comadre? A galinha deu o que falar, ó. Comecei aqui, ó, dei aquela torradinha nela. Ela vai começar a pegar, dar aquela douradinha. Aí tu começa. Verdurinha cortada à vontade, viu? Não corta picadinho, não. Corta os pedacinhos grandes das verduras. Tomate, cebola, coentro. Vai colocando aqui, ó. Pimentinha. Olha a pimentinha aqui entrando. Aí deixa ela torrar um pouquinho pra depois tu começar a colocar líquido. Hora nenhuma vai óleo, tá? Hora nenhuma. Ó, pimenta, alho. Vamos colocar alho. Toquezinho de colorau aqui, olha. Ficou aqui, a galinha já tá torrando. Aí eu venho aqui, olha. Nossa fava. Chefe, a minha fava amarga. Como é que eu faço pra não amargar? Já cozinhei ela e descartei a primeira água. Acabou-se. Já vai ficar por ali boa. Agora, olha. Panelinha tá aqui. Olha a gordurinha da galinha aqui, ó. Posso usar ela também ou posso usar um azeite. Me dá uma faquinha aí, comadre. Bem rapidinho. Aqui, ó. Peguei aqui. Olha o maxixe. Peguei o maxixezinho aqui, ó. Já vou colocar o maxixezinho pra dourar aqui na panela. Coloca o maxixe pra dourar, o QR Code tá na tela. Já pega a receita aqui, tu pega as dicas. Olha o maxixe ali dando uma dourada. Aí eu venho aqui, olha. Toquezinho de coentro, tá? Aí o coentro começou ali, ó. Já dá aquele toquezinho. Aí eu venho aqui, olha. Agora, a fava, olha. Coloquei a fava aqui. Duvido, é odó essa fava amargar, comadre. Amarga de jeito nenhum, tá? Ó, galinha tá aqui, ó. Franguinho já tá começando a dourar. Deixa ele ir dourando com essa verdurinha. E tu vai só aqui, ó. Torrou, pingou. Torrou, pingou. Não é assim, meu irmão? Galinha começou aqui, gente. Dá aquela torrada sem pressa. Sem pressa, chefe. Tem certeza que eu não preciso colocar nem um pouquinho de óleo? Precisa não. É só aqui, ó. A gordurinha da galinha aqui, ó. Vai colocando, deixou aqui, pronto. Favinha aqui, o que é que eu faço? Começou a ferver aqui, ó. Coloca a aguinha. Coloquei a aguinha aqui, ó. Aí vem aqui, ó. Pimentinha. Olha pra isso, gente. Não tem nenhum óleo aqui dentro dessa galinha, a não ser a gordura da própria galinha. Galinha de capoeira, que é galinha de capoeira, olha. Agora, galinha de capoeira é isso aqui, vice. De verdade, olha. Ovinho de tudo quanto é tamanho. Toda ovada. Aí, o que é que tu faz? Aqui, olha. Molhozinho já separado. Não bota junto, não, senão o ovo vai virar molho. Molhozinho separado aqui, ó. Tu vai pegar aqui uma colher, vai botar pra ferver e aqui, ó. Coloca aqui, ó, os ovinhos só pra cozinhar e ficar inteiro. Aí, olha. Ó o sanguezinho dela que talhou aqui, olha. A gente já colocou aqui, ó. Já vou colocar aqui de lado pra finalizar. E aqui a gente tem uma aguinha da fava fervendo, que eu vou fazer o quê, olha? Farofinha de bolão, farofa d'água. A água ferveu, eu venho aqui, ó, coloco a farinha, deixo ela sugar essa farinha todinha e depois eu faço aquele bolãozinho pra dar aquele toque final na galinha e em tudo, olha, só aquele coentrozinho fresquinho, olha, pra dar aquele cheiro. Eita, coisa boa, agora me diz, tu aí de casa tá se lambendo, não tá aí?